vou aproveitar aqui a oportunidade. Se a sua geladeira estiver pingando lá dentro e atrás dela tiver esse reservatório de água e não tiver água aqui, ó, agora tem, que eu desentupi. Aí você olha aí no canal aí, que você vai ver os vídeos que eu fiz para descobrir como que faz para desentupir, tá bom? Se não tiver água aqui é porque está entupido o processo dela de sair de lá de dentro e descer. Aí nos vídeos anteriores aí vocês vão ver. Até o próximo vídeo.